Senhoras e senhores, tudo bem com vocês? Eu, George Volpão, aqui na Jamur Bikes, pra mostrar aí umas paradas, pô! Ah, pra mostrar as paradas, caramba! A gente já recebeu aí uns brindes aí, então, pô, vamos compartilhar esses brindes pra vocês, só que, pô, pra ganhar o boné da Soul, você tem que comprar uma bicicleta Soul, rapaz! Então, qualquer uma dessas bicicletas que você tá vendo aí, ó, vai ganhar o boné da Soul, ó, tenho mais boné da Soul aqui. Beleza? E, pô, ganha a camiseta da Soul também. Tem umas camisetas da Soul Cycles aqui, tá? Camiseta Soul Cycles, camiseta Polo, bacana. Tá no plástico, não queria tirar do plástico. Eu ia entregar lacradinha pra você aqui, ó. Camiseta Soul Cycles. Vai de brinde também. Pô, comprou bicicleta Code? Cara, vai ganhar o boné Code. Eu já garanti o meu aqui, porque eu comprei uma bicicleta Code aqui no site aí. A Code Strat, eu comprei. Tá aqui, ó. Comprou Code, vai ganhar boné Code. Tem aí a promoção por tempo limitado. Eu não sei quantos tem aqui. Tá valendo agora. A hora que acabar, acabou. Tem uns boné Kataia aqui também. Olha que legal isso aqui. O que, que eu posso presentear aí pra quem comprar alguma porra? Porque não tem mais ciclomotador Kataia, tem boné. O que, que eu posso fazer? Isso aqui vai vir pra mim já, ó. Ficou bom na minha careca. Não, tem que tomar um pouquinho de sol. Beleza? Então é isso. Comprou Bike Code, vai ganhar boné Code. Comprou bicicleta Soul, vai ganhar Soul também. Compra, rapaz, que você ganha brinde aqui na Jamur Bikes. E fora outros cacarecos aí que você, depois que você fizer teu pedido, você fala com a gente aqui que a gente garante um agrado diferenciado da Jamur Bikes. Porque aqui a gente, pô, faz o diferencial tanto no atendimento quanto na qualidade dos produtos como nos preços. Então, www.jamurbikes.com.br. Entregamos em todo o Brasil bicicleta e tá com frete grátis, galera, sul e sudeste. Então, corre lá para aproveitar essa, beleza? E siga-nos nas redes sociais, Facebook, Instagram e também, por favor, deixe seu like nesse vídeo e inscreva-se no nosso canal YouTube, que ajuda pra caramba a espalhar essas coisas legais que a gente faz para vocês aqui na nossa humilde lanchinha da Jamur Bikes. Valeu, abraço, tchau!